Ô mãe, meu irmão tá me espancando. Ei, menino, larga seu irmão. Ele que fica me atentando, mãe. Larga ele, bora, larga. Me solta. Solta. Esse moleque é perturbado demais. Vamos jogar ele fora. Ei, não fala isso não. Esse vinhado. Teu rabo. Menino, não faça isso. Vamos lá. 1, 2, 1, 2. Vai, corre também, Márcio Vitor. 1, Bora, 2. já tô correndo também, vai. 1, 2, 1, Corre 2. direito, rapaz. Bora. 1, 2, 1. Likey